E aí, meu amigo, seja muito bem-vindo ao meu canal Relíquias do Sul. Olha só o casarão que a gente encontrou hoje. Tá um dia muito bonito mesmo. Para você ver toda a volta aqui, é uma enorme fazenda, enorme mesmo. Muito, muito legal aqui esse local. Esse casarão que eu tô filmando, eu vou mostrar pra você. Ele fica na cidade de Taquara, Rio Grande do Sul. Tá? Hoje o proprietário dele, desse casarão, é o seu Flávio e Dona Estela. São os proprietários desse casarão aí hoje. O segundo dono, né? O que o seu Flávio comprou. Era o seu José e o terceiro, Cláudio. Então aí que a gente tem três gerações aí de dono que eles souberam me falar, que é o mais antigo é o Cláudio, daí depois o seu José e depois aí agora o seu Flávio e a Dona Estela, que são os proprietários atuais. Olha só que casarão legal. Então eles me informaram, olha só, tem uma porteira aqui para passar, porque é dentro de uma fazenda. Olha só o tanto que eu já caminhei aqui dentro da fazenda, ó. Eu vim de lá. Olha só que legal esse lugar aqui. É um lugar bem silencioso, tem uma estrada que passa aqui, ó. Só que essa estrada é bem pouco movimentada, né? Não tem muito movimento. É um carro de vez em quando. Agora até tá vindo um carro ali. Ela diz não soube me explicar qual seria a data certa que esse casarão foi que ele foi construído. Mas a gente vê que realmente é um casarão muito antigo e bonito, né? Bonito pra caramba. Olha só. Bem bonito mesmo. Então eu vou dar um giro em volta dele aqui. Ela disse que está em ruínas. O que ela passou para mim do casarão foi que o casarão está em ruínas, né? E a gente vê, né? Realmente esse casarão ele provavelmente seja do século XIX. Pela estrutura que a gente está vendo aqui, ele é um casarão aí que provavelmente seja de até 1900, né? 1890 e é nesse século, né? Entre 1800 a 1900. Olha só que legal. E ela disse para mim assim que era também ter bastante cautela na hora que eu. Olha a criação. Olha só aqui, ó. Que legal. Olha só quanto passarinho aqui nessa árvore. Olha, vamos ver se. Olha só que incrível. Tem canário terra, olha só. Nossa, esse aqui me chamou muita atenção. Olha só. Tem por cima, assim, por cima, mais de 50 canários tranquilo. Olha só que legal. Tentando passar para você aí, ó. Eles estão indo voando e eu tô chegando mais perto. Olha só ali. Tem um todo amarelinho, olha que legal. Aí tem uma vaca ali só me olhando, ó. Ficar cuidando da beleza dos passarinhos aqui e o bicho me avançar, olha só. Nossa, que quantia enorme, enorme de canário. Muito legal mesmo. Muito legal. Olha ali o boizinho. Somos amigos aqui, né? E eles foram lá naquela árvore. Eles estão todos sentadinhos lá. Tem bastante. Bastante canário mesmo. E olha só que casarão legal. Então ela disse para mim que tinha um ninho de marimbondo e era para mim ter um pouco de cautela aqui. Ficar um pouco ligado aqui para mim não ter uma surpresa, porque marimbondos são perigosos, né? Muito perigoso mesmo. Eu vou dar um giro toda a casa por volta aqui. Depois a gente vai olhar ali as partes por dentro. Oh, que incrível! E olha que lugar lindo, ó. Um lugar muito bonito mesmo. Aqui tem outra vaca deitada. Somos amigos, tá?
Fica aí de boa que não. Olha só que casarão legal. Cara, imagina no seu auge de vida essa casa recém-construída dentro desse local aqui, né? Ah, toda a história. Pode ficar de boa aí, vai. Fica aí. Imagine como era legal, né? A família normalmente era. Eles faziam a casa já. Era uma família grande, né? Não era uma família pequena, né? Pra quem não sabe ainda, os imigrantes alemães começaram a vir pro Brasil em 1818, pra Bahia, e em 1824 eles vieram pro Rio Grande do Sul, tá? Aí eles começaram a fazer essas casas bonitas que tem por tudo aqui. Ali tem mais umas criação, fica um pouco ligado. E olha só debaixo dessa arvorezinha aqui. Tem uma oca. Uma caverninha, digamos assim. Muito legal mesmo. Show de bola, né? Muito legal mesmo. Por mais que isso aqui esteja já em ruínas, isso aqui tem muita história, né? Muita história mesmo. Tem muitos de nós aí que é descendente alemão, né? A maioria, né? Somos descendente alemão, na verdade. Olha essa casa. Tentando ir um pouco mais longe pra pegar ela aqui. Mas. Que legal esse casarão, né? Muito legal mesmo. Que ali tem uma vaquinha. E aqui tem duas. Só de olho. É bem dentro de uma fazenda mesmo. Que legal esse casarão, né? Muito legal mesmo. Então agora eu vou dar uma. Eu vou cuidar bastante para ver onde é que é o ninho de marimbondo, para mim não me surpreender. E vou tentar mostrar para você aqui a casa. Olha a escada aqui, ó. Tá bastante ruínas. Ela disse que era para mim ter bastante cuidado também, que a casa já tava caindo, né? Bem antiga. E ó, uma garrafa de refri Brahma. Olha aqui debaixo aqui do porão. Imagine quanta história tem nessas casas. Tem muita coisa, né? Muita história. Olha as asas. Aqui os cipós. É a árvore. Tem uma árvore ali, ó. Que nasce. E já é em cima da casa. A escada. Tentar entrar aqui pra ver uma parte, cuidando com o marimbondo. Olha só, a árvore tá em cima da casa, ó. Olha que incrível. Todas as raízes delas, o telhado, né? A natureza tomou conta aqui. Que incrível isso. Incrível mesmo. E aqui, ó, aqui tem uma chavezinha, ó. E aqui tem as tomadinhas de luz. Então, provavelmente essa casa. Já aquele banheiro que a gente dá pra ver bem no fundo ali, ó. Provavelmente ele foi construído depois, né? Porque essas casas aqui normalmente na época não tinha banheiro, né? Olha só isso aí. Tá uma ruína mesmo. Tem que ter bastante cuidado aqui. Procurar jeitos aqui pra mostrar pra você com bastante cautela, pra não cair nada na minha cabeça aqui, ó. Olha assim o telhado, ó. Tudo caindo já. Você vê desse lado da casa, ó, tá todo já. Todo esse lado aqui, ó, da casa, ó, já caiu tudo. Olha só. Desmanchou tudo pra baixo. Ali, me parece ser a janela da casa. E aqui, ó, me parece também ser uma gradezinha aqui, que de repente seria uma cama. Olha, o que tinha aqui? Aqui é a parte do banheiro. Eu mostrei pra você de lá, ó. Olha só o telhado ali, que perigoso que tá, ó. Então aqui tem que ter bastante cuidado na hora de entrar. Aqui é o banheiro. Era pra ser o banheiro. Vamos ver se a gente consegue chegar um pouco mais perto pra mostrar. Olha aí. Aqui é o banheiro. Tinha a parte do vaso, o lavador de pé ali.
E ali a. Aqui o. A piazinha. Na parte do banheiro. Tendo bastante dificuldade de gravar aqui. Por causa do. Olha só a escada que sobe pro sótão. Olha como é que tá a situação. Nossa, imagine quanta história não tem aqui nessa casa. Imagina mesmo. Olha aqui, ó. Aqui tem um chuveiro, a parte de um chuveiro bem antigo. Mas não dá pra mostrar a parte de baixo dele, que o fundo dele já não existe mais, ó. Estourou o fundo lá que eles colocaram umas peças de ferro dentro. Olha só pra isso, que incrível. Nossa. Vou mostrar aqui. Tô tendo bastante cautela pra caminhar aqui dentro pra. Não cair nada em cima de mim. Olha só. Aqui é a parte de um sofá, o que parece ser. Ó. Aqui uma cadeira super antiga. Olha só a árvore ali, ó. Que incrível. Isso aqui é um soalho, dá pra ver com o assoalho da casa. É um soalho original, ó. E ele é um soalho muito forte mesmo, muito forte. Então essa casa com certeza tem seus 150 anos. Ali, ó, na janela, ó. Você tá vendo ali, ó, na janela, no canto, ó. Ali tem marimbondo, ó. Tem mais ou menos uns 50, eu acho. Então eu vou ficar bem em silêncio aqui, ó. Pra não tucanar eles. Que eu não quero que eles me pulem. E aqui, ó, é a árvore. A árvore nasceu dentro da casa, ó. Olha só como as raízes entraram por dentro dos tijolos. Por dentro das pedras, na verdade. Olha só. E as raízes, conforme a árvore vai crescendo, as raízes vão ficando mais grossas e vão explodindo. E a árvore e a casa vai cair. Mas que já tá. A janela, olha só que legal. Janelona grande. E ali os marimbondão, ó. Bicharada. Vamos zarpar daqui. Vamos zarpar. Aqui tem um fogão bem antigo também, olha. Imagine quanta comida foi feita no fogão desse. Aqui tem uma mesinha. Olha aqui um caderno. Só o que que tá escrito aqui nesse caderno? Vamos ver qual ano, se tem alguma data. Se tem alguma data. Olha aqui, data, ó. É 2 do 3 do 94. De 1994. Vamos ver, é um caderno de matemática, pelo jeito. Prova de matemática tá escrito aqui, ó. Tá escrito aqui, o 30 do 3 do 94, prova de matemática. Ia ter uma prova, né? Vamos ver quando eles terminaram o caderno. Vamos ver se tem o ano aqui. Às vezes bota o ano na parte de cima, né? Não, mas não tem. Mas o caderno é de 94. Tem mais caderno jogado ali. A minha voz, ela pode até ficar um pouco baixo, porque eu tô prestando atenção aonde é que tá os marimbondos, que tem bastante aqui e eu não quero tomar picada nenhuma, né? Só quero mostrar a casa para vocês aí. Olha só que casarão enorme. Olha só para isso, que lindo. Ali, ó, você vê no teto. Você vê no teto ali, ó, e lá, ó, tem duas cachopas enormes de marimbondo. Eu tenho que me manter falando com você aí com bastante silêncio. A parte boa de hoje é que hoje é um dia bem frio. E aí, eles ficam bem colhidinhos. Olha só as janelas aqui. Olha só que legal. Ali tem mais um ninho de marimbondo, ó. Essa casa aqui tá repleta disso. Vou passar aqui, tem um roupeiro bem antigo. Olha aí. Bem antigo mesmo esse roupeiro. Bem legal, aqui tem uma. Ó, uma garrafinha de Coca-Cola.
Coca-Cola. E o roupeiro tá em ruínas também, ó. Deixa eu mostrar pra você desse lado aqui. Olha aí. Janela super grande também. Super grandona. Olha só que incrível tudo isso. Olha a vaca. Olha a vaca. Passando ali. Olha as fechaduras das janelas. Que bem feito era na época, né? Ali em cima, tá vendo? Na parte de cima da janela ali, um ninhão de marimbondo. Não dá pra chegar ali mais perto, não. Vamos ver pra cá. Ali, olha a porta. Olha o trinco da porta aqui. Isso aqui não dá pra chegar perto ali também. Porque tá cheio de marimbondo. Olha ali, ó. Dá pra ver na porta, ó. É um trinco de cobre. Bem antigo. Olha só ali. Os bichinhos estão tudo ali, ó. Vamos deixar eles quietinhos, né? Pra garantir. Aqui é o quarto mais escuro. E deu pra ver que aqui é uma casa bem grande, ó. Tem 3 quartos, uma sala enorme. Boa. Bastante coisa aqui. Bem. Família era grande. Olha só aqui, ó. Mais uma quantidade enorme de marimbondo ali, ó. Nossa, esse lugar aqui é muito perigoso. Olha. Bonito, muito bonito. Mas tem que ser cauteloso no vir aqui, né? Senão, olha um pé aqui, provavelmente um pé de cama. Olha aqui, tem outro. Outro caderno. Vamos ver que tem um ano aí nele. Olha aí. Não tem um ano específico pra gente olhar aqui. Mas acreditando que aquele ali é de 94, provavelmente esse aqui seja também. Olha aqui a porta, agora que entra na parte do outro quarto, que tem a escada que vai pro sótão. Olha aqui. Aqui tem umas garrafinhas, ó. Dieta natural Sarandi. Isa. Fazia um dieta naquela época já. E aqui uns tonéis. Nossa, que incrível tudo isso. Incrível mesmo. Aqui tem um vidro de remédio. Vamos olhar se é antigo. Olha aqui. Ah, é um chá de camomila. Olha aqui, válido junho de 97. 1997. Olha aqui as fechaduras. Ah, que sinistro isso aqui. Muito legal, porém muito perigoso. Tá desmanchando. Essa casa provavelmente logo, logo ela vai cair. Olha aqui que legal os cabidezinhos pra pendurar e os casacos, os chapéus. Né? Se quisesse pendurar aqui, dava pra pendurar, ó. E olha ali o marimbondo. Meu Deus, mas aqui tá cheio de marimbondo. Misericórdia. Dá uma olhada só como é que tá as telhas aqui, ó. A árvore criou as raízes em cima do teto. E ela, conforme a árvore vai crescendo, as raízes vão empurrando as telhas, ó. E as telhas estão tudo meia boca pra cair. Que lugar perigoso, porém tão bonito. Nossa, gostaria muito de subir lá no teto da casa, lá em cima no sótão, mas não tem como subir. Olha só, a escada ela não tem uma parte da escada. Tô falando baixo aí porque tem bastante marimbondo aqui, não posso me arriscar. E a outra parte, olha só, ela tá toda destruída dos cupins já. Então provavelmente deve ter coisas pra gente ver lá em cima. Só que infelizmente não vou me arriscar a subir. Já saí na parte de fora da casa aqui. Uma casa muito bonita. Muito bonita mesmo. Porém, uma casa perigosa. Bastante perigosa mesmo, né? É uma casa que já tá em ruínas, né? Ninguém vai vir morar aqui.
Não, eu acredito que essa casa também não vai ser restaurada, né? Até porque eu acho que ela nem consegue mais ser restaurada. Mas imagine quanta história. Quanta história nessa casa, né? Quantas histórias mesmo. Lá em cima tem uma. Lá aí na parte de cima tem uma torre. Uma antena. Que provavelmente era para televisor ou rádio. Que eles usavam na época. Agora vamos subir de volta. Nossa trajetória. Eu já agradeço a você que olhou o vídeo aí, ficou até o final aí, contemplou comigo aí essa beleza. E é isso aí, fica com Deus. Compartilhe o vídeo. Deixa esse like bonito, aquele comentário legal. E até o próximo.